assim, eu sou sua filha. Eu sabia que um dia você ia voltar. Eu imaginava dessa forma. Um bêbado. Um covarde. Que fica se escondendo atrás da bebida. É isso que você é. É o quê? Você veio aqui me pedir perdão? Peraí, você some do nada. E depois ressurge como um fantasma pra me pedir perdão. Sabe a Clara? Ela sempre esperou reencontrar você. Ela esperava explicações de ti. Sabe, papai? Se é que eu posso te chamar assim, né? Não tem desculpa. Deixa eu só te lembrar uma coisa. Você lembra 10 anos atrás, quando você deixou 2 crianças no meio da rua e virou as costas e foi embora? Foi isso que você fez. A gente passou fome. A gente ficou na rua sentindo frio. Fomos de abrigo em abrigo. Sem lugar nenhum. Aí você vem aqui pra me pedir desculpa. Se você não sabe, a Clara foi abusada. E eu não pude fazer nada. Ela com certeza vai acreditar na sua história. Mas eu te conheço. Eu sei que você não vai mudar. Você vai continuar sendo do mesmo jeito que você é. Um fraco. Um fraco que nunca ligou pra sua família. Eu quero te dizer uma coisa. Eu não sinto ódio de você. Ódio é um sentimento tão forte, tão significativo, pra gente desperdiçar com pessoas assim insignificantes como você. Você não tem minhas desculpas. Eu só quero te pedir um favor. Vá embora daqui, como você fez há 10 anos atrás. E nunca mais volta. Você me entendeu? Você nunca mais volta.